Ele é um boneco de neve. Ele só está curtindo aqui, enquanto a mãe e o pai estão lá atrás, na casa. Mas ele não sabia que o Hashtag ia matar ele. Agora a mãe e o pai, boneco de neve, vão estar esperando o filho até a noite. Ele nunca vai chegar, porque eu matei. Abriu. Tem cura, pai. Ah, essa arma é muito boa. Último jogador. Mano, o cara fez 4K de frenzy, mano. Para. Maluco, criou uma história em torno de matar o boneco de neve. Você é psicopata, Rasta? Psicopata. Caralho, rapaz. Tenho imaginação grande só. Ali. Busca kill com uma vandal só. Mas não perde ela muito exposto, vai. Busca kill. Se tu morre, eu pego. Tá um 3x1. Ah, em cima da caixa. Tem cura, pai. Tira a cara e me cura. Bom, pega a arma. Tem na esquerda aqui. Ali. Tomando a visão. Revelando a área. Pega ele. Tomando a visão. Lá vai, tá. Ativando o drone. Vai, tá. Esse pulo foi meio michuruca, hein? Na esquerda. Gasta um. 3 pra mim. Tô dronando. Tem cura. Ah, não, bombe, mais um, bombe. Ah, cara, por que tem uma sede ali? Dentro do bombe, a sede. Boa, reza rápido. Sua missão não acabou. Ali. Caralho. Último jogador vivo. 70. Me curou, graças a Deus. Lá vai, cara. Tô dronando. Ah, nem fudendo, cara. Mano, como entrou? Não existe fuga! Volta. Inimigo de... Morri, mas plantei fechado, mano. Tem aqui seu, em cima de mim. Na moral, você morreu. Cara. Boa, banguei. 3 pra mim. Ah, bomba da nossa. Fechado. E aí, Rastad, o próximo? Último jogador fixo. Cortando a visão. Tomando a visão. Obliterei! Ufa, mal, mano. Último jogador fixo. Olha a mira do cara, é um pontinho vermelho pequenininho. Pulado. Ah, esse é o quarto round que os caras estão matando costas. É, tipo, tem um cara sempre vai costas. Ah, merda. Oh, mano, eu acho que eu ouvi costas. Precisão. Eu olhei, olha. Pode ter voltado. Parei. Ele pegou uma bala, cadê o inimigo? Vou matar ele voando. Lá vai, tá. Você mata voando. Deixa esse botar pra mim pegar esse. Recarregou. Vai ter em cima do bom. Você não matará meus aliados! Resta um inimigo. 3 pra mim. Tô com a Spike. Spike plantado. Só se ele matou 2. Não tem. Caralho, cachadeiro. Tem o drone. Bombinho na torre. Deixa eu ver. Calma. Vou comer outro. Tô vendo a Spike.
Maravilha. Caralho. Só na canela, só na canela. Resta um inimigo. Ali. Tá aqui, guys, tá aqui. Deixa o som, vai. Beira montanha, beira montanha. Oh, caralho. Riqueu. Pera, Júlio. Aí, falei. Boa, restam 30 aí. Calma, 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 calma. Tira a cara, tem ultimate, mexe. Trecho sumo, último round. Blá, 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 blá. Ele não dá tempo pra plantar já. Eu vou te mostrar como que tem. Último Vitória dos defensores. Aí sim. Eu acho que tinha um ghostzinho lá na frente. Spike plantando C, planta C. Pega ele. Tem drone, vou dronar. Ativando o drone. Último jogador vivo. Meu Deus do céu, mano. Eu matei a Reina olhando o mini mapa, você acredita? Pensei que ele ia voltar desse. Revelando a. Tem C. Eles estão aqui. Inimigo no guarda de choque. Double, mano. Vou dar double. Tem um cara na direita, eu acho aqui. Ali. Tem, que já. Resta um inimigo. Lá vai cá. Lá vai cá. Tem aqui, tem aqui. Eu vi pichar. Spike, spike, spike. Spike, spike aqui, guys. Tem um feno aí, ó. Menos 80 na esquerda. Guardo de chão. Não resta ninguém. Tem rato. Cortando a visão. Passou direita já. Morreu, matei, matei, matei. Melhor fugir. A última. Spike no chão. A. Ativando o drone. Ih, rastag. Tem até coisa aqui, na direita. Ah, rato, rato, rato e grafite. Rato, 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 passou. Bom. Tem que deixar brecha não, tem que vir plantar. Vai. Esse cara é muito ruim. Foi C. Na boca. Spike, spike, spike. Aqui. Magista. Tem feno? Tem feno? Tchau. Matei C. 80. Resta um inimigo. Magistra. Tem pra bastante. Paralisa, paralisa, paralisa. Paralisa, paralisa, paralisa. Próximo. Plantando C já, plantando C. Tenta matar ela, ô. Resta um inimigo. Só o cara do bom. Tá doble dorso, eu acho. Reina Feno. Tem C. 120 da Reina. Resta um inimigo. É, 120 naquele time. Tem um tipo. Último jogador vivo. Spike aqui. Achei que você ia operar ele. Eu queria que ele olhe pra minha cara e fale, oh, fuck. Matei a cópia. Boa. Pode passar doble doors, guys. Pode ter passado doble doors já, tá? Porque tá paradado pela vibe. Pode ter passado já. Lá vai cá. Lá vai cá. Ui, salvou. Spike, spike aqui, guys. Ajuda, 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 ajuda. Tá aqui comigo. 80, dashou pra direita aqui.
Preso. Boa. Tem um cara rápido. Cuidado, gente. Cuidado, gente. Eu fiz uma HE. Cuidado. Fica, fica aí. Não liguei uma bomba. Tem a vibe aqui. Resta um mínimo. Spike no chão. Ah. Spike aqui. Pega a spike aí. Tá, planta aqui, planta aqui. Planta, planta escondido. What the fuck? Cara, me beijou. Seu dash, sai da frente, miséria. Tem aqui. Mano, essa race tá todo lado, mano. Tá todo lado. Tem três, tem um, dois, três, quatro. 4A. E mesmo assim perdem esses ruins. 2x1, quando o homem atira, tu abre mira. Último jogador, cara, vivo. Boa. Pega ele. Sombras. Vai, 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 vai. Fugiram. Ih, mira, tem mexe pra destruir. Quebra ult, guys. Lá vai cá. A HE do pai é muito boa. Que HE é essa? É a HE do Rastad, né? Ah, pelo amor de Deus. Fique com isso, né? Match point. Ih! Eu me aquele joy também. Não, para. Tá, vamos lá. Eu vou ensinar a granada, ó. Para ir lá, esse é o carrinho. Terceira lâmpada. Aí você vem aqui, põe em cima dessa carretinha aqui. Essa lâmpada pula, clica. Pronto. Agora, bora. Dale. Olha seu, olha seu! Caiu. Morri. Dois CT. Mais um CT, mais um CT. Ah, subiu o seu, na real. Resta um. Dois no bomba, tá. Último jogador vivo. Popinho já foi. Mano, acho que varagem. Pode ter rato, pode ter rato. Cuida rato. Ah não, para. O cara cagou muito. Na hora que ele começa a atirar, tem 3 pra C, guys. 3 pra C. Na hora que ele começa a atirar, eu saio voando. Ah não. Duvido. Ulta, último round, pai. Tá dentro da já. Sem cargas. Tá defusando. Na esquerda, burro! Meu, aí você. Ah, eu quero jogar mais não. Localizando. Vou nem dar chave, tá clear normal. Os caras não querem jogar mesmo. Vai com a costa aqui, mano. Vai cá. Jogando no banco de CT. Vai plantado. Tá do lado, tô lá. Vai pra lá, tô pra lá no CT. Morra, ha, ha, ha! Morreu! Ai, me quebrei. Vaga! Tem um céu e outro. Mais um céu. Boa, Didi. Boa tarde, Windsor Pereira, cabeça de chola. 6 First Blood. O pai amassou. Pim para pim. Pom para o pom. Porra, vou de Nexus, se pá. Acabei de acordar. Entendi, cara. Beleza, então. Não, tudo bem, cara. Vou passar uma day, guys. Se você tira de bloco, Deus.